Muito boa noite. Eu tenho aqui o prazer de receber o doutor Patrick Tadeu Tomás, é, que está ministrando a palestra de número 200. É uma palestra de celebração do do ciclo de palestras do núcleo de direito setorial regulatório da Faculdade de Direito da Universidade de Brasília e ele gentilmente aceitou o convite. É, é, ele falará sobre uma temática que é rara, inclusive nesse ciclo de palestras, a regulação de recursos hídricos. É, embora tenhamos tido outras outras é, é, palestras sobre a temática geral. Uh, é, nós te, tivemos muito mais sobre o viés da navegação, né? em quase nenhuma palestra sobre a questão do recurso hídrico, que é o bem fundamental. E o, o doutor Patrick, ele, ele é superintendente adjunto de regulação da Agência Nacional de Águas, com experiência de 15 anos em regulação e gestão de recursos hídricos focados. Na implementação de instrumentos econômicos de comando e controle para garantia da segurança hídrica e atendimento aos usos múltiplos da água. O professor, é professor da FGV, do curso de MBA em Gestão do Ambiente e Sustentabilidade, é engenheiro civil, com doutorado em Gestão de Recursos Hídricos pela COP UFRJ. Então nós já nos, nos conhecemos eh, há algum tempo e desde então eu eh, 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 tento seduzi-lo para esse evento e evidentemente eh, conseguimos uma agenda graças a, a também a, ao formato diferenciado online. Eu agradeço muito a presença do Dr. Patrick e sem mais delongas, então eu passo a palavra para que ele possa fazer a sua apresentação. Muito obrigado, professor Márcio. Em primeiro lugar, eu queria agradecer pelo convite. É um prazer estar participando desse ciclo de palestras e poder trazer para os seus alunos um pouco da nossa experiência na gestão de recursos hídricos. É, da boa noite aos alunos, dizer que para mim é um prazer adicional porque eu sou professor, gosto de dar aula, seria professor na né, minha carreira, eu estava seguindo no mestrado e doutorado para me tornar professor. Na UFRJ, acabei é, é, fazendo concurso para a Ana e vindo morar aqui em Brasília, mas eu procuro nunca me afastar da academia. Então, de forma que para mim é um enorme prazer estar participando hoje aqui desse ciclo de palestras. É, eu preparei uma apresentação, eu vou compartilhar agora com vocês a tela. Fizemos um teste antes, deu tudo certo. Vamos ver se agora vai dar certo. Muito bem. Estamos vendo. Você consegue ver? Sim, estamos vendo. Muito bem. Bom, é, o tema que foi solicitado é a regulação de recursos hídricos. Eu trabalho na Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico, que é a agência reguladora que cuida da regulação de recursos hídricos. É, estou, nesse momento, como superintendente de regulação de usos de recursos hídricos, que é uma área dentro da ANA que cuida especificamente é, da regulação dos recursos hídricos, da implementação. De um instrumento dessa política que é outorga de direito de uso de recursos hídricos, que eu vou apresentar para vocês em mais detalhes. É, eu organizei essa apresentação aqui em quatro blocos. O primeiro bloco trata da regulação de recursos hídricos em si, já que o nosso público é um público que talvez não tenha ainda um conhecimento mais detalhado sobre essa regulação. Então, eu vou falar sobre o que é essa regulação, para que ela serve. Quais são as bases legais, né? tendo em vista que nós temos aqui alunos de direito, acho que é importante mostrar um pouco da fundamentação legal dessa política e como que funciona a regulação em condições normais. Depois, no segundo bloco, eu vou falar sobre os desafios do regulador em situações de crise hídrica, ou seja, situações extraordinárias, quando não há recursos hídricos suficientes para atender a todos os usuários. E depois eu vou entrar numa experiência concreta, falar de uma crise hídrica que aconteceu, num sistema hídrico do reservatório Armando Ribeiro Gonçalves que fica na bacia do Rio Piranhasazão, na bacia do Rio Grande do Norte e na Paraíba. E nesse momento eu vou buscar fazer um paralelo com os conceitos, os elementos da regulação responsiva, é, com a qual eu tive um primeiro contato num curso que eu fiz com o professor Márcio Iório, aqui na Agência Nacional de Águas e depois pude me aprofundar um pouco mais e acabei também escrevendo um artigo. Com a minha colega aqui de trabalho, a Natália, sobre esse tema. E, por fim, é, vou tecer algumas conclusões sobre o tema e deixar para vocês alguns desafios para o futuro. Então, dando início, é, vamos falar sobre a regulação de recursos hídricos. E, para ilustrar é, o que é essa regulação e para que, que ela serve, eu trago aqui para vocês um desenho esquemático de uma bacia hidrográfica. Essa bacia ela é caracterizada por um rio e seus afluentes e diversos usos que existem é, nessa bacia, como o abastecimento humano, que é o abastecimento das cidades, que é o uso prioritário pela nossa legislação, a irrigação, que é a retirada de água para complementar né, a quantidade de água necessária para as plantas poderem crescer, além da quantidade que já é ofertada pela chuva, o abastecimento animal, que é a utilização de água para matar a sede dos animais, é, a navegação, que é um uso como o professor mencionou, é, é, já houve uma palestra sobre esse tema, é um uso que não retira uma quantidade de água do rio, mas que precisa de uma quantidade determinada de água no rio para que possa ser exercido. Eles precisam de um nível mínimo no Rio. Atualmente, é, não sei se vocês estão acompanhando, está em discussão a, a questão da navegação na hidrovia Tietê-Paraná, que é a principal hidrovia do país, e em função da redução do nível de um reservatório, que é o reservatório de Ilha Solteira e Três Irmãos, essa navegação pode ser interrompida. Então, em função de uma, um problema de recursos hídricos, pode haver um impacto sobre esse uso de navegação e com a interrupção da hidrovia a carga precisa ser transportada de outras formas como rodovias por exemplo ou ferrovias com um custo adicional um custo maior temos também pesca e aquicultura aquicultura é a criação de peixes em reservatórios por exemplo são colocados tanques é, em que são é, é, criados peixes são criados camarões nós temos fazendas de camarão por exemplo é, é, que são usos de recursos hídricos que precisam de autorização do poder público. E outros, como mineração, indústria e geração hidrelétrica. Bom, vamos imaginar agora, é... ops, perdão. Vamos imaginar agora que a Sofia, está aqui representada, ela deseja entrar nessa bacia e, e, enfim, instalar um empreendimento, por exemplo, de irrigação. Então. Primeira coisa que a Sofia precisa saber é se existe água suficiente nesse rio para atender o seu empreendimento. Que vocês imaginam se ela instala o empreendimento dela sem ter água suficiente? Ela não vai conseguir é, irrigar e não vai conseguir produzir e vender né, o, o, os produtos agrícolas e cumprir, enfim, os seus contratos é, é, que foram assinados para ela poder viabilizar o seu empreendimento. Então, um dos papéis do órgão gestor é da regulação de recursos hídricos e é analisar se existe água suficiente nesse rio para a Sofia. E uma vez feita essa análise, então se houver água suficiente, a Sofia recebe uma autorização do poder público, que se chama outorga de direito de uso de recursos hídricos. Então ela recebeu a outorga, instalou a fazenda dela e está lá irrigando. Vamos imaginar agora que o professor Márcio desejasse entrar também nessa bacia, nesse ponto aqui, que está localizado acima da Sofia, no Rio, num ponto que a gente chama mais a montante da Sofia. Né? Se não houvesse a regulação de recursos hídricos, o professor Márcio poderia retirar desse ponto aqui uma quantidade de água, de forma que não houvesse mais água suficiente para atender a Sofia nesse ponto mais abaixo. Ou seja, o usuário de montante, né, pela sua localização geográfica, ele tem uma condição privilegiada em relação ao outro usuário, porque a água passa por ele primeiro. Ele pegaria essa água e com isso não teria mais água para Sofia. A Sofia, que fez um investimento na sua fazenda, ficaria sem água e não poderia cumprir Os seus contratos, teria um prejuízo. Né? Isso é o que a gente chama de lei da selva hídrica, em que quem está mais a montante vence, né? porque tem uma vantagem geográfica em relação aos demais para que isso não aconteça existe a regulação de recursos então para que o Márcio possa entrar aqui ele também precisa de uma autorização e o regulador quando for analisar né, a possibilidade de entrada do Márcio vai fazer a mesma análise que eu mencionei para verificar se existe água suficiente para atender o Márcio nesse ponto mas também vai analisar se o uso do Márcio não impacta não inviabiliza outros usos que estão localizados nessa bacia, como o uso da Sofia. E se ele identificar que esse uso irá prejudicar a Sofia, ele não autoriza a entrada do Márcio. E com isso ele garante o atendimento da Sofia. Então a Sofia ela tem na outorga uma garantia de disponibilização de água para que ela possa fazer os seus investimentos e implementar o seu negócio. Tá? Então de uma forma bem simples essa política, essa regulação tem por objetivo garantir né, a disponibilidade hídrica para os usuários desenvolverem as suas atividades, para o desenvolvimento do país. Dentro de uma bacia hidrográfica, onde nós temos múltiplos usos convivendo ao mesmo tempo. E como está o panorama desses usos no nosso país? Né, como eu mencionei, nós temos diversos tipos de uso. Esses usos têm crescido ao longo do tempo, que é de se esperar, com o crescimento da população e o desenvolvimento econômico do país, a tendência é que os usos cresçam. Então, nós temos aqui é, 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 estimativas, né, medições de uso desde 1930 até hoje e projeções para o futuro. Né, o que a gente percebe é que houve né, nesses é, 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 70 anos um crescimento expressivo de quase 10 vezes e nós temos uma projeção de crescimento até 2030 né da ordem de mais 30% o principal usuário de recursos hídricos do país é a irrigação com metade de toda a vazão utilizada cerca de mil metros cúbicos por segundo em segundo lugar vem o abastecimento humano que é, representa o uso nas cidades com cerca de um quarto de toda a demanda depois em terceiro lugar a indústria seguida pelo abastecimento animal e outros usos. Então, o nosso principal usuário é a irrigação, com a metade de toda a vazão utilizada no país. Bom, e do ponto de vista legal, então essa política foi criada, como eu falei, para assegurar, né, as atuais e futuras gerações a necessária disponibilidade de água, tanto em termos de quantidade como em termos de qualidade. Tá? esses são os objetivos é que estão estabelecidos na Lei 9.433 de 97, que estabeleceu a Política Nacional de Recursos Hídricos. Nós chamamos essa lei de Lei das Águas. Tá? Também tem um outro objetivo, que é a utilização racional integrada dos recursos hídricos. O que é a utilização racional? É o usuário usar cada vez menos água para fazer a mesma coisa, ou aumentar a sua produção mantendo a quantidade de água. Né? Então, quando o um usuário faz o reuso, quando ele troca um sistema de irrigação por um sistema mais eficiente quando uma empresa de saneamento, como a Caesb, aqui em Brasília, reduz as suas perdas, eles estão se tornando usuários mais racionais, utilizando menos água para desenvolver a mesma atividade. Então, esse é um outro objetivo da política, porque quanto mais racionais forem os usuários, menor é a quantidade de água total que vai ser utilizada. E tem um terceiro objetivo, que é a prevenção e defesa contra eventos hidrológicos críticos. O que são eventos hidrológicos críticos? São os extremos. Tanto em termos de falta de água, que são as secas, como em termos de excesso de água, que são as cheias, as inundações. Nós estamos vivendo agora, vocês estão acompanhando, uma seca extrema na região hidrográfica do Paraná e no país como um todo. Tem sido noticiado todos os dias na imprensa os níveis críticos que estão os nossos reservatórios. Então, isso é uma situação de seca, uma situação de escassez hídrica, e a política também tem como objetivo prevenir. Esse tipo de evento. E a gente vai falar mais depois sobre o que tem sido feito para fazer essa prevenção e para mitigar os seus efeitos também. Bom, e quais foram os fundamentos estabelecidos pelo legislador é, para essa política? Esse é o artigo 1 da Lei das Águas. O primeiro deles é que a água é um bem de domínio público. Tá? Existem países em que a água é um bem privado e ela pode ser negociada entre os seus é, é, detentores, os detentores dos direitos de uso da água. Inclusive, há países em que a água é negociada na Bolsa de Valores. Tá? Mas no Brasil, o legislador é, é, tomou a decisão de definir a água como um bem público. Então, para que um, uma pessoa possa usar a água, ela precisa de uma autorização do poder público, que é dada pelo regulador de águas. Além disso, é, também há um fundamento de que a água é um recurso natural limitado, dotado de valor econômico. E esse valor econômico, ele é calculado, ele é, é, é estimado por meio de um instrumento da política que é a cobrança pelo uso de recursos hídricos, que eu vou falar mais na frente. O terceiro fundamento é a definição de um uso prioritário, que são os usos de consumo humano e a dessedentação animal, ou seja, matar a sede das pessoas e dos animais. O que é até óbvio, né, que em uma situação de escassez, quando não há recursos suficientes, para atender a todos os usos, devem ser priorizado o consumo humano e a dessedentação animal. O quarto fundamento é que a gestão deve proporcionar os usos múltiplos. Então, nós devemos buscar atender a todos os tipos de uso, como eu mostrei ali, a aquicultura, a indústria, a irrigação, a geração hidrelétrica, e sem prioridade entre eles. Ressalvado né, é o consumo humano e a dessedentação animal. O quinto fundamento, e muito importante é de que a bacia hidrográfica é unidade territorial para implementar essa política, porque a água ela não enxerga, divisão é, é política. Por exemplo, é, os rios, a maioria dos nossos rios, eles nascem num estado e tem a sua foz no mar. Em outro estado, o Rio São Francisco, por exemplo, ele nasce em Minas Gerais, passa pela Bahia, por Pernambuco, por Sergipe e Alagoas até chegar no mar. Né? Então, como que nós poderíamos implementar uma política que tivesse como unidade territorial o estado né? ou o município? A unidade territorial é a bacia hidrográfica, onde estão localizados todos os usuários cujos usos possam impactar uns aos outros, como eu mostrei naquele exemplo é, esquemático de uma bacia hidrográfica. E por fim, um outro princípio que é de que a gestão deve ser descentralizada e contar com a participação do poder público dos usuários e das comunidades, ou seja, as decisões dessa política elas precisam ser tomadas em conjunto com os usuários e as comunidades. Esse é um princípio muito interessante, ele vem lá de 97 é, e que está alinhado, né, com conceitos da regulação responsiva, como a gente vai ver mais na frente, é, de que você deve envolver os afetados pela tomada de decisão no processo de tomada de decisão. Inclusive esse conceito também é um conceito que está na lei das agências é, e que, enfim, impõe procedimentos para as agências reguladoras tomarem decisões, como a realização de análise de impacto regulatório e de consultas públicas, né, que foram requisitos é, estabelecidos há pouco tempo na legislação, mas que já estavam presentes desde 1997 na lei das águas, como eu estou mostrando aqui para vocês. Tá? Então, foi até considerado uma lei bastante inovadora. Para a sua época, porque trouxe conceitos para a regulação, para o comando e o controle, é que foram conceitos novos para aquele momento. Né? Nós estamos falando aqui de mais de 20 anos atrás, né? como a inclusão da variável econômica no processo de tomada de decisão, na regulação, né? e a gestão descentralizada e participativa, a adoção da bacia hidrográfica como unidade territorial de implementação. Bom, para vocês entenderem um pouco melhor como que funciona o sistema de gerenciamento, eu apresento aqui um mapa do Brasil e a representação dos rios. Os rios em vermelho são os rios federais e os em verde são os rios estaduais. Então, a Constituição ela estabeleceu o duplo domínio das águas. Tá? Existem países em que todas as águas são federais, por exemplo, e outros em que as águas são todas estaduais. Mas o legislador brasileiro optou por um modelo misto de águas federais e estaduais Sendo que os rios que cruzam mais de um estado eles são os rios federais, como é o caso do São Francisco, que eu estou mostrando aqui, que nasce em Minas Gerais, passa pela Bahia, Pernambuco, e chega ao mar é, entre os estados de Alagoas e Sergipe. Tá? Isso tem uma lógica, porque, como eu falei, as decisões tomadas num ponto aqui em Minas Gerais podem afetar um alagoano que está captando água próximo a foz. E os demais rios são rios de domínio estadual. Tá? Os rios que fazem fronteira do Brasil com outros países também são rios federais e são regulados pelo governo federal. Então, é, de acordo com o domínio, existem é, diferentes estruturas de regulação. Para o domínio federal, nós temos uma agência reguladora, que é a ANA, um Conselho Nacional de Recursos Hídricos, que é a instância máxima decisória do nosso sistema, e dez comitês de bacia hidrográfica interestaduais. Os comitês de bacia eles são um fórum de tomada de decisão no âmbito da bacia hidrográfica. Neles é que se exerce a gestão descentralizada e participativa. E cada bacia hidrográfica tem um comitê é, é, instalado. Já com relação aos rios estaduais, nós temos 27 agências estaduais, que são semelhantes à ANA, 27 conselhos estaduais de recursos hídricos, que são as instâncias massas de tomada de decisão no âmbito dos estados, e cerca de 160 comitês de bacias hidrográficas estaduais. E essa divisão já impõe de partida um grande desafio do ponto de vista institucional, porque, como a gestão é por bacia hidrográfica, e nós temos um regulador para o Rio Federal e um ou mais reguladores para os rios estaduais, as decisões precisam ser é, compartilhadas entre esses reguladores para que não haja conflito de decisões entre diversos reguladores prejudicando os usuários. Então, esse é um dos desafios do ponto de vista de arranjo institucional dessa política. Bom, e quais são os instrumentos da política? São cinco instrumentos. O primeiro deles eu já mencionei, é a outorga de direito de uso de recursos hídricos. A outorga é um ato administrativo de autorização, portanto é um ato precário, é, e, por meio dessa autorização, o poder público faculta ou otorga o direito de uso de recursos hídricos. Ela tem prazo determinado e tem as condições de uso que são expressas nesse ato, como, por exemplo, a quantidade de água que o usuário pode retirar. E, como eu falei, ela visa fazer o controle quantitativo e qualitativo e garantir o exercício dos direitos de acesso à água. Outro instrumento é a cobrança pelo uso de recursos hídricos, é aquele instrumento que está relacionado com o fundamento da política de que a água é dotada de um valor econômico. Então esse instrumento ele tem o objetivo de reconhecer esse valor econômico da água, né, reconhecer é, é, o bem que a água é. E vocês sabem quanto mais escasso um bem maior deve ser o seu valor. Além disso esse instrumento tem o objetivo de incentivar o uso racional. A ideia é que quanto mais o usuário pagar é, é, pela água, melhor ele usa, irá usar o recurso, né? e além disso também obter recurso financeiro para a recuperação das bacias. Os recursos que são arrecadados com a cobrança eles são aplicados pela política em ações de preservação das bacias hidrográficas. Do ponto de vista estritamente teórico, da teoria econômica, esse recurso nem precisaria voltar para a bacia de origem. Né? Se o usuário muda o seu comportamento em função do pagamento, você já atinge o seu objetivo de estimular o uso racional e dar a sinalização econômica para ele. Mas o legislador estabeleceu que o recurso deve voltar para a bacia, que além desses benefícios que eu mencionei, você tem um benefício concreto da, do financiamento das ações de recuperação da bacia, o que reverte em benefício para o usuário, porque uma bacia é, que é bem é, é, é mantida, ela fornece recursos hídricos para os seus usuários. Você aumenta a garantia é, é, de água para os seus usuários o terceiro instrumento é o enquadramento de corpos de água o enquadramento ele estabelece qual é o nível de qualidade que é denominado de classe que deve ser alcançado ou mantido no trecho do corpo hídrico então você pode definir que um rio pode ter uma classe especial que é a classe mais exigente de todas até uma classe 4 que é a menos exigente de todas e essa decisão ela tem de um lado um objetivo de melhorar a qualidade da água, né? Quanto melhor for a classe, melhor é a qualidade, mas, por outro lado, ela também tem um custo associado. Quanto melhor for a qualidade da água desejada, maior vai ser o custo para se atingir essa qualidade. Então, o, o, o comitê de bacia, que tem a prerrogativa de estabelecer esse enquadramento, e ele deve fazer a avaliação então, entre o benefício e o custo que se deseja o quarto instrumento é o sistema de informações sobre recursos hídricos ele dá suporte à implementação de todos os outros instrumentos e reúne as informações sobre a quantidade de água nos rios as demandas é, que existem o balanço hídrico entre demanda e oferta e outras informações e por último os planos de recursos hídricos os planos de recursos hídricos eles fazem uma avaliação da situação das bacias fazem uma projeção né, um prognóstico da evolução das demandas e uma comparação com a oferta e propõe ações para garantir o atendimento aos usos né? e para garantir a preservação das bacias. Então, esses planos eles têm ações que visam é, recuperar a bacia e garantir a disponibilidade de água e eles podem, como eu falei, ser financiados pelos recursos da cobrança, além de outros recursos como que funciona a regulação em situação normal né? o usuário então que quer se instalar, ele solicita uma autorização para o órgão é, regulador, que é a outorga, esse órgão né, ele avalia, como eu mencionei a possibilidade de emitir essa outorga em função da disponibilidade naquele local e do impacto sobre os outros usuários no caso da Ana, essa solicitação é feita por meio eletrônico na internet, preenchendo um formulário eletrônico Dependendo do tipo de pedido, do porte do empreendimento, essa análise é feita de forma automática e a resposta sai em uma ou duas semanas. Aí, depois que ele recebe a outorga, essa outorga ela vai para um banco de dados nacional e ele pode, então, utilizar de acordo com as condições daquela outorga, de acordo com aquela vazão que foi estabelecida. E o órgão faz um processo de acompanhamento e fiscalização para verificar se o usuário está utilizando a água de acordo com o que foi autorizado. Nós temos hoje no Brasil cerca de 240 mil usuários é, ou usos regularizados, cerca de 10% desses estão em rios federais, e o restante está em rios é, de domínio estadual. Uma parte utilizando águas superficiais, que são aquelas dos rios e reservatórios, outra parte usando água subterrânea, que são aquelas dos poços, que são as águas subterrâneas são todas de domínio dos estados. Bom, e como que é, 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 fica a atuação do regulador em situação de crise hídrica, né? quando não há água suficiente para atender a todos os usuários. Quais são os desafios que o regulador tem que enfrentar nessas situações? Então, é, para ilustrar esses desafios, né? primeiro é importante a gente entender o conceito de escassez hídrica e a diferença para crise hídrica. Escassez hídrica é a falta de água, é quando nós temos uma quantidade de água menor do que o que era esperado para um determinado local, que é o que está acontecendo hoje, por exemplo, na região hidrográfica do Paraná, que está afetando é, diversos reservatórios de geração de energia elétrica que são responsáveis pela produção de maior parte da energia do país. Mas é, é, para a escassez hídrica se transformar numa crise hídrica, nós temos que ter uma disponibilidade insuficiente para atender a demanda. Então eu posso ter uma quantidade de água menor e mesmo assim não ter uma crise, porque essa quantidade menor ainda pode ser suficiente para atender a demanda. Mas quando eu tenho uma quantidade de água menor e insuficiente para atender a demanda, aí sim nós temos um problema. Aqui nós temos um gráfico que ilustra o armazenamento de um reservatório. Esse reservatório optar as pessoas na Paraíba, vocês reparem como ele diminuiu aqui ao longo dos anos, chegando a um nível mínimo aqui próximo do colapso. Esse reservatório ele atende a região metropolitana de Campina Grande, que é a segunda maior cidade da Paraíba e quase entrou em colapso em 2017. Bom, quando ocorre essa situação de não haver água suficiente para atender a toda a demanda, a consequência é o conflito entre os usuários. Se não há água para todos, todos procuram garantir né, a sua quantidade, a quantidade necessária para atender às suas necessidades e aí se instala o conflito. E o regulador, né? Ele precisa tomar uma decisão, uma decisão é, é, de alocação de água entre esses usuários. E qualquer decisão que ele for tomar tem um impacto. Então, se por exemplo ele decidir diminuir a quantidade de água para irrigação, aquele irrigante que Fez um investimento para comprar um equipamento, comprou as sementes, assinou o contrato de fornecimento dos produtos. Se ele não tiver a água necessária, ele não vai conseguir produzir, colher e cumprir os seus contratos. Então, ele vai ter um prejuízo econômico. Tá? O mesmo vale para a indústria, para a geração hidrelétrica e até para o abastecimento público. Né? Em alguns casos, é necessário até restringir o uso para o abastecimento público. Então, qualquer decisão que o regulador tomar terá um impacto econômico sobre os usuários. Além disso, como último desafio, é, existe o controle. O regulador ele é controlado por diversos órgãos de controle, né, TCU, pelo CGU, pelo Ministério Público, né, e esse controle, enfim, ele acompanha. Esses órgãos de controle acompanham todas as decisões do regulador e é o papel deles. Né, e esse é um desafio adicional. Que o regulador é, é, tem que enfrentar. Então, como que fica o regulador diante de todos esses desafios? É. Bom, como superar esses desafios? Então, o primeiro elemento fundamental é o embasamento técnico. O regulador ele precisa ter dados sobre o que ele está regulando, ou seja, sobre a quantidade de água disponível. Um determinado rio reservatório, sobre a demanda que existe de água nesse rio reservatório, e ele precisa ter capacidade técnica de analisar esses dados né, e fazer projeções para poder subsidiar as suas decisões. O segundo elemento fundamental para superar esse desafio é o diálogo com os afetados e um processo de tomada de decisão por meio de uma negociação dos resultados com os afetados. Então, antes de tomar uma decisão de restringir a irrigação, por exemplo, é preciso ouvir os irrigantes para saber qual vai ser o impacto daquela decisão sobre as suas atividades econômicas. E, em função desse diálogo, podem ser revistas as propostas iniciais e ajustadas as decisões de forma a minimizar esses impactos. Por exemplo, você pode prorrogar um pouco a tomada de decisão para permitir que ele faça a colheita, ele faz uma colheita antecipada e, com isso, ele reduz ou até evita o seu prejuízo. Além disso, é muito importante que as regras sejam definidas previamente, para que todos os usuários tenham conhecimento prévio de quais são as regras e quais são as sanções às quais eles estarão submetidos, caso eles não cumpram as regras. Em função disso, eles podem se planejar para poder cumprir essas regras. Então, por exemplo, se ele souber, se um irrigante souber que, em caso de ocorrência de uma seca e do reservatório baixar de um determinado nível, ele vai ter que restringir a, a, a área dele plantada em metade, em 50%, né, ele pode, quando ele vê que o reservatório está seco, no início do plantio, ele pode tomar a decisão de não plantar a área toda, ele pode tomar a decisão de plantar só 50% da área, e com isso ele evita um prejuízo Futuro. E quando vier a restrição, a disposição dele em aceitar vai ser diferente de que um irrigante que plantou a sua área toda e vai ter um prejuízo é, é, grande. Então, o conhecimento prévio das regras é muito importante para que os usuários se preparem e para que também diminua a resistência deles às eventuais sanções que venham a ser aplicadas, as restrições que venham a ser aplicadas e as eventuais sanções no caso de descumprimento. E por último, é fundamental que haja um monitoramento contínuo da implementação dessas regras né, e do cumprimento dessas regras com transparência, que todas as informações sejam disponibilizadas é, para o público, preferencialmente por meio da internet. Com isso, nós conseguimos avaliar e acompanhar o cumprimento das regras e damos legitimidade a todo o processo. Então, com esses elementos nós entendemos que é possível superar esses desafios e a nossa reguladora que antes estava desesperada agora pode ficar um pouco mais tranquila agora nós vamos analisar um caso concreto e vamos ver como que esses elementos né, eles se aplicam a um caso concreto e nessa avaliação eu vou procurar fazer um paralelo aqui também com, a, com os conceitos, os elementos da regulação responsiva, para a gente entender como que é, é, essas ações, esses elementos da regulação de recursos hídricos, eles têm relação com a regulação responsiva. Eu escolhi aqui para trazer para vocês hoje a crise hídrica que aconteceu no sistema hídrico Armando Ribeiro Gonçalves, Mendubim, que está localizado na bacia do Rio Piranhas Açu. Então, para vocês entenderem, a bacia do Rio Piranhas Açu, é uma bacia que abrange os estados da Paraíba e do Rio Grande do Norte. Ela é, é, ela abrange uma região aqui que é muito importante para o Rio Grande do Norte, representa 25% do PIB do estado. Nós vamos ver depois que nós temos vários usuários instalados nessa bacia. Está aqui um detalhe é, da bacia hidrográfica, os rios principais. Essa região, como é uma região no semiárido, ela tem uma característica de que os rios eles são intermitentes ou seja eles Dito só fluem pois não é só um aviso sim. que uma pessoa com a mão levantada poderia fazer a pergunta sim pois não Adriana por favor é, boa noite professor me ouve bem sim sim é só a respeito da, desse ponto de superação dos desafios eu queria fazer uma pergunta por eu ser servidora do executivo também uh, entre desses desafios o senhor colocaria a judicialização de políticas públicas que muitas vezes existe um planejamento por parte da agência reguladora mas assim que esse planejamento é colocado em prática vem diversas decisões judiciais dizendo que de alguma forma ou contraria a constituição ou, ou contraria direitos e garantias fundamentais então, eu queria saber mais ou menos a perspectiva da Agência Nacional de Águas, como lidar com esse problema. Sim, muito boa a sua pergunta. É, quando eu estava falando dos desafios, eu mencionei ali um elemento que eu chamei de controle. E eu citei TCU, CGU, acabei não citando o Judiciário, mas também existe, né, aço, existem ações judiciais é, é, contrárias às nossas decisões. Então, por exemplo. Quando a gente decide restringir a quantidade de água de um usuário, ele entra na justiça contra a Ana para questionar essa decisão. E ações também movidas pelo Ministério Público, ações civis públicas, questionando a atuação do regulador. Então, sim, né, existem problemas de judicialização, e esse tipo de problema ele é sim, um desafio para nós e ele se enquadra dentro daquele elemento que eu chamei ali de controle. Né, que é um dos desafios que nós temos que enfrentar. Eu vou mostrar para vocês, no caso aqui do Piranhas Açu, é, é, tivemos ações judiciais, a, ações civis públicas, né? e, e como que a gente pode superar esse desafio da judicialização uma forma de minimizar esse problema. Tá bom? Ok, obrigado. Bom, então eu estava aqui caracterizando a região. Essa é a bacia do Piranhas Açu, como eu estava dizendo. Os rios nessa região eles são intermitentes, ou seja, a água só flui pelo rio durante uma época do ano, que é a época da chuva. Então, para garantir a disponibilidade de água durante todo o ano, são construídos reservatórios. Esses reservatórios acumulam água no período de chuvas e depois liberam no período de secas. E com isso é possível garantir uma disponibilidade hídrica ao longo de todo o ano. E com isso permitiu o desenvolvimento econômico na bacia. Então, essa imagem aqui ilustra o reservatório, o Armando Ribeiro Gonçalves está aqui, e o rio que está localizado abaixo desse reservatório, é que tem a sua quantidade de água garantida por esse reservatório. Tá? Aqui uma imagem mais em detalhe do Armando Ribeiro Gonçalves, que é o maior reservatório do Rio Grande do Norte, e do Rio Açú, que fica aqui abaixo desse reservatório. Temos diversas cidades que dependem desse rio e diversas, ou diversos outros usos. Bom, primeiro elemento né, do nosso da nossa estrutura né, de desafios, a escassez hídrica. Então, essa é uma região é, que passa por secas recorrentes. Esse mapa é o mapa de chuva média anual no Brasil: quanto mais vermelho, menor é a quantidade de chuva. Então, vocês já podem perceber aqui que no Nordeste, no semiárido, essa quantidade é menor e a nossa bacia está localizada aqui então é uma região que possui aí um déficit de chuvas crônico e no período de 2014 a 2017 essa situação se intensificou esse mapa ele mostra um índice que a gente chama de monitor de secas Quanto mais vermelho e mais escuro o vermelho, maior a intensidade da seca. Então vocês veem aqui a progressão da seca de 2014 para 2015, 2016, como que ela aumentou, é, afetando essa bacia em específico, está aqui localizada a bacia do Piranhas Azul. Então com isso nós caracterizamos a situação de escassez hídrica. Bom, é, mas como eu disse uma situação de escassez hídrica não necessariamente se transforma né, numa crise hídrica com disponibilidade insuficiente para atender a demanda. Mas no caso dessa bacia, isso aconteceu. Então, nós vemos aqui esse gráfico, ele representa a quantidade de água dentro do reservatório Armando Ribeiro Gonçalves. Então, a gente pode ver que ao longo aí, de décadas, ela, essa quantidade se situou em um determinado nível, é, sempre oscilando. Como eu falei, no período de chuvas, o reservatório enche. E depois, no período de seca, ele libera essa quantidade de água. Depois, ele enche e libera. E ele funciona de uma forma cíclica ao longo dos anos. E nesse período aqui de 14, 15, 16, reparem como ele só esvaziou em função da escassez hídrica, ele não conseguiu se recuperar e foi esvaziando, esvaziando, esvaziando até chegar aqui no seu volume mínimo, próximo do colapso. Tá? Então, isso foi amplamente é, noticiado na imprensa. Vocês veem aqui. As manchetes dos jornais: seca histórica muda a paisagem do Rio Grande do Norte, maior barragem do Rio Grande do Norte entra em volume morto. Né? O volume morto, é, vocês devem ter ouvido falar do volume morto do Cantareira, que é o sistema que abastece a região metropolitana de São Paulo. O Armando Ribeiro também tem o seu volume morto, né? e ele foi atingido durante essa seca, que foi a pior seca de toda a história desse reservatório. Então está aí caracterizado o segundo elemento né, da nossa é, é, metodologia de análise. Essa imagem é ilustrativa, para vocês terem uma percepção melhor do que, que significa aquele gráfico. Então, aqui à esquerda, nós vemos é, o reservatório e essa estrutura ela é chamada de tomada d'água, é por onde a água entra para ser liberada para o rio e para outros usos. Então, essa é uma foto de uma condição do reservatório cheio, e agora aqui à direita. O mesmo local na condição do reservatório vazio. Olhem a diferença né, de nível e de volume de água nesse reservatório. E dependendo de como o nível baixar, essa estrutura pode ficar fora d'água, e com isso é interrompido o abastecimento de água. Ou seja, nós teríamos o colapso de todos os usos que dependem desse reservatório. Vocês imaginem as cidades, o caos que seria ficarem sem água. Bom, em função dessa situação, surgiu o conflito entre os usuários e, decorrente do conflito, o impacto é, das decisões do regulador. Então, aqui à esquerda, nós temos uma manifestação do governo do estado do Rio Grande do Norte, né, solicitando que o regulador, a ANA, suspendesse todas as captações é, para usos múltiplos para garantir o atendimento ao abastecimento humano que é feito pela Caern, ela é a Caesb no Rio Grande do Norte. Então é, é, nós temos de um lado uma demanda do governo do estado para que o regulador suspendesse todos os demais usos irrigação, indústria, aquicultura e outros. E de outro lado nós temos é, os usuários aqui, pegamos o exemplo de uma indústria que está instalada lá, que é a Delmonte, inclusive é uma indústria estrangeira. Que exporta banana para os Estados Unidos, e essa indústria né, também se manifestou, dizendo que a redução da quantidade de água é, é, já estava trazendo perdas na sua produção e que é, a situação estava insustentável e que, se fosse aumentada a restrição de uso, ela teria que é, é, fechar sua operação e promover demissões em massa e até o fechamento da empresa no Brasil. Então, esse é o desafio. Né? Nós temos, de um lado, um usuário solicitando que os outros fossem suspensos, restringidos, e, do outro lado, os usuários argumentando que, se isso ocorresse, eles iriam gerar desemprego é, é, e sair do país, o que tem um impacto econômico para o país que não é desejável. Além desses dois, que eu usei aqui para ilustrar, nós temos vários outros usuários nessa bacia. Então, temos o setor de agricultura... Essa empresa é uma empresa de camarão. Nós temos fazendas de camarão nessa bacia. Então, quando a gente vai no coco-bambu né, e come um camarão, é provável que esse camarão esteja vindo de uma dessas fazendas, lá no Rio Grande do Norte. São grandes fazendas de criação de camarão. Nós temos uma indústria termoelétrica da Petrobras, que gera energia. Então, se faltar água, pode faltar energia. Aliás, pode, não irá faltar energia. É. Né? E outras indústrias é, do setor de irrigação, do setor agropecuário, além da Companhia de Abastecimento de Água é, é, do Estado do Rio Grande do Norte. E, além dos conflitos entre os usuários e dos impactos das decisões do regulador, nós temos o controle. Então, nesse caso, é, é, nós fomos né, intimados tanto pelo Ministério Público do Estado do Rio Grande do Norte, como pelo Ministério Público Federal, para que nós informássemos o que, que o regulador estava fazendo com relação a seca, que medidas que nós iríamos tomar para evitar o desabastecimento dos usuários. E essas demandas, como vocês sabem muito bem, vocês são da área de direito, é, é, dependendo né, das respostas, elas podem se transformar em uma ação civil pública contra o regulador. Bom, diante desse quadro, como superar, então, esses desafios. Primeiro ponto que eu mencionei, o embasamento técnico. Então, nós precisamos ter informações para subsidiar o processo de decisão. E no nosso caso, que informações são essas? Nós precisamos saber a quantidade de água que nós temos. Então, existem equipamentos de medição de quantidade de água é, nos reservatórios e nós precisamos saber a quantidade de água que é utilizada. Nós temos equipamentos de medição é, para saber a quantidade de água que sai do reservatório, além de todos os usos levantados no rio, quanto que precisa para o abastecimento, para irrigação, para a indústria e demais usos. Nós sabemos quanto de água que evapora, nós sabemos qual é o regime de chuvas daquele reservatório. Vocês veem, por exemplo, nesse gráfico aqui, que nós temos quatro meses é, é de chuvas e de vazões chegando ao reservatório e o resto do ano praticamente seco, tá? É, então... Essas informações, sem essas informações, não é possível se fazer uma boa regulação de recursos hídricos. E, além das informações, é claro, é preciso ter uma equipe qualificada para analisar essas informações. O segundo ponto é o diálogo com os afetados pela sua tomada de decisão e a negociação dos resultados. Então, no convite, é, é, nas reuniões, né, para as reuniões, são convidados. Diversos atores, todos os atores que podem ser afetados por essa decisão, além de outras instituições. Então, são chamados, por exemplo, o Ministério Público Federal e o Ministério Público Estadual, para que ele participe também do processo de tomada de decisão, né? além dos representantes dos usuários, do operador do reservatório, das prefeituras e das câmaras municipais, tá? para que eles também participem do processo de decisão. Essas reuniões elas são públicas é, e qualquer cidadão que queira participar pode ir lá e tem direito a falar, opinar no processo de tomar a decisão. Então aqui eu trago uma primeira característica né que é a da, da, da regulação responsiva, que é a governança em rede, que é você buscar atrair é, é, outros atores para que você fortaleça o seu poder estatal, porque em muitos casos, o poder estatal sozinho não é suficiente para promover o, o enforcement necessário para que os usuários cumpram as decisões. Então, nesses casos, o, o, o Bright White, nos seus trabalhos, ele sugere que se busca a governança em redes, trazer outras instituições para fortalecer né, o enforcement do regulador. Então, no caso aqui, nós convidamos todas as entidades e o Ministério Público ele passa a se tornar um parceiro quando ele entende. O problema, como ele entende o que precisa ser feito para poder resolver o problema e no sentido de garantir que as regras sejam cumpridas. Tá? Então, aqui tem algumas imagens para ilustrar essas reuniões. Essa é uma reunião da, da época que era possível ter reunião presencial, e aqui embaixo uma imagem de uma reunião é, é, por videoconferência. Né? Nós continuamos fazendo as reuniões, agora, em função da pandemia, estamos fazendo por videoconferência. Então, esse processo de realização de reuniões prévias né, permite que as partes interessadas sejam ouvidas. Né? Nós procuramos engajar nessas reuniões os atores que são mais resistentes, é, para que eles entendam o problema e passem a fazer parte do processo de construção da solução. E nós valorizamos os atores que são mais comprometidos, aqueles atores é, virtuosos, né, utilizando os termos da regulação responsiva nós valorizamos os atores virtuosos para que eles sirvam de exemplo para os atores racionais e irracionais para que esses se engajem e tendam a ter um comportamento mais virtuoso né? nós construímos os compromissos de forma conjunta pactuada então levamos um cenário explicamos olha a quantidade de água não é suficiente nós vamos ter que restringir os usos e vamos temos aqui algumas alternativas podemos restringir mais agora e menos depois Podemos restringir de forma igual, podemos restringir mais de determinado setor e menos de outro. Enfim, nós levamos diversas alternativas e discutimos junto com eles é, é, qual é a melhor alternativa. A partir desse processo, nós definimos regras de restrição, são pactuadas e a forma como nós vamos monitorar é, é, essas regras. Isso tudo é negociado também. E é importante nós também colocamos para eles as possíveis sanções em caso de descumprimento. Dessas regras. Então, eles já sabem de antemão quais vão ser as sanções que poderão ser aplicadas. Então, essa lógica, ela segue a lógica daquela pirâmide da regulação responsiva. Bom, nessas reuniões, então, são assumidos compromissos. Né? Aqui um exemplo: nós temos né, no, no, no termo da reunião, nós geramos para cada reunião dessa o que nós chamamos de um termo de alocação de água. Então, tem os diversos compromissos aqui que foram estabelecidos. Quem é o responsável e qual é o prazo. Tá? E monitoramos o cumprimento desses compromissos. Então, aqui, só para ilustrar, é, os participantes da reunião. Bom, o próximo elemento é a definição prévia das regras. É, isso é muito importante para que todos saibam de antemão quais são as regras que vão ser seguidas. Então, tem aqui uma notícia da imprensa, só para ilustrar. É, isso, essas regras elas são estabelecidas por meio de um ato da ANA, que é uma resolução, e aí a imprensa divulgando essa resolução está aqui, né, o exemplo da resolução, uma resolução conjunta, que é elaborada pela ANA em conjunto com a ANA do Rio Grande do Norte. Lembra que eu falei do desafio institucional, do duplo domínio dos rios? Então, como é uma bacia que tem rios federais e estaduais, foi uma decisão conjunta com a ANA do Rio Grande do Norte, que se chama IGARM a tá? é o Instituto de Gestão das Águas do Rio Grande do Norte. Aqui são as regras que foram estabelecidas. É, em resumo, né, esse quadro aqui à esquerda ele representa o nível do reservatório, a quantidade de água que tem no reservatório em cada mês do ano. Então, nós temos três estados hidrológicos: o verde, o amarelo e o vermelho. Quando o reservatório estiver no estado verde, os usuários podem usar toda a quantidade de água que foi autorizada para eles. Quando estiver no amarelo eles começam a estar sujeitos a algumas restrições, tá? E quando chega no vermelho, as restrições aumentam. Então, aqui à direita nós vemos um quadro que ilustra as restrições. Essas restrições, elas vão aumentando progressivamente conforme é, a situação se agrava e elas são diferenciadas em função do tipo de usuário. Então, nós temos critérios diferenciados para cada tipo de usuário, uns sofrem mais restrições que outros, né? E elas são progressivas na medida em que a situação se agrava. Inclusive, podendo haver restrições para o abastecimento humano, que é um uso prioritário. Mas na situação vermelha, ele também pode sofrer restrições, tá? Como que funciona o monitoramento é, dessas regras? Né? São criadas comissões de acompanhamento dos próprios usuários afetados por essas regras. Então temos representantes da irrigação, do abastecimento é, e de outros setores também, como as prefeituras. Então essa comissão ela acompanha essas regras é, e pode tomar decisões, inclusive decisões operacionais de restrição maior ou menor de uso ou restrição de liberação de água. Então aqui eu trouxe um boletim de acompanhamento para ilustrar como que funciona esse acompanhamento. Esses boletins, eles são mensais e são divulgados no site da Ana na internet. Esse boletim aqui é de julho de 2021. Está aqui o quadro com os estados de armazenamento. Essa linha azul representa o comportamento esperado do reservatório em função das regras que foram estabelecidas, tá? E a linha preta representa a trajetória o que aconteceu de fato com o reservatório? Então, reparem que o reservatório, em junho de 2020, estava no amarelo. E a trajetória prevista seria de que ele ficasse no amarelo ao longo de todo o ano de 2020 e 2021. Ou seja, os usuários ficariam submetidos a uma restrição de uso né, correspondente ao estado amarelo. Mas o reservatório não seguiu essa tendência. Ele, em é, setembro, outubro, ele saiu do amarelo e foi para o verde. Né? Isso por quê? Porque a utilização de água foi menor do que o que estava previsto. E graças a esse uso menor, foi possível o reservatório ter um comportamento melhor, ou seja, ele esvaziou menos do que se esperava. Isso caracteriza a responsabilidade ativa dos usuários, ou seja, os usuários eles impuseram de forma voluntária uma restrição. Maior do que o que tinha sido definido inicialmente, e com isso eles tiveram o benefício de poder sair de uma situação que eles estavam sujeitos a uma determinada restrição para uma outra em que eles não estavam mais sujeitos a essa restrição e puderam usar mais água depois. Então a regra pré-definida né, permitiu aos usuários fazer esse tipo de avaliação e tomar a decisão de restringir mais os seus usos, e com isso depois ter um benefício. O que caracteriza né, o conceito da responsabilidade ativa da regulação responsiva? Bom, para finalizar, é, eu vou tecer aqui algumas conclusões com relação à regulação de recursos hídricos e falar dos nossos desafios. Então, nós temos observado né, os eventos extremos que eu mencionei no início secas e cheias é, ocorrendo com maior intensidade. E maior frequência, ou seja, nós temos secas mais extremas. Né? Tivemos a pior seca do histórico no sistema cantareiro em 2014, 2015. Estamos tendo agora a pior seca do histórico na região hidrográfica do Paraná. Né? Ou seja, a, a intensidade está aumentando e também com maior frequência. Né? Nós tivemos no cantareiro uma seca semelhante de 2014, 2015, em 17 e 18, mas não tivemos uma crise hídrica. Porque nós já tínhamos regras como essas que eu apresentei aqui implementadas. E graças a essas regras né, e a obra de engenharia que também foram feitas para aumentar a disponibilidade, não houve uma crise hídrica. Então, nós estamos observando é, esses fenômenos com mais intensidade e frequência, assim como as cheias também. E a escassez hídrica, né, que eu já caracterizei, e a insuficiência de oferta para atender a demanda. Né, e os conflitos com os usuários vão ocorrer com maior frequência. Se nós estamos observando os eventos extremos com maior frequência, as secas com maior frequência, nós vamos ter problemas de insuficiência de água, conflitos e impactos econômicos com maior frequência. Então, para garantir a segurança hídrica, para os usos múltiplos, que é a missão do regulador de recursos hídricos, e para diminuir os impactos econômicos decorrentes, porque haverão impactos, né, porque para compatibilizar essa oferta menor de água com as demandas existentes vai ser necessário fazer reduções de uso com impactos econômicos mas para diminuir esses impactos os reguladores devem melhorar o embasamento técnico informar equipes qualificadas devem principalmente dialogar com os usuários afetados e outras entidades no processo de tomar decisão definir sempre que possível as regras previamente e depois de definidas essas regras monitorar com transparência os resultados e além disso é, nós entendemos que seria muito importante que fossem criados outros mecanismos de incentivo para que os usuários cumpram as regras né? é, Bright White menciona a pirâmide de incentivos também dentro da regulação responsiva para estimular os usuários a serem virtuosos né nós precisamos avançar nesses mecanismos de incentivos um exemplo seria o pagamento de compensações pelas reduções de uso. Então, se um irrigante ele tem que reduzir a quantidade de água que ele utiliza, ele vai ter um prejuízo econômico, como eu já apresentei, mas ele poderia ter uma compensação por essa redução. E essa compensação iria, é, é, enfim, é compensar o prejuízo econômico que ele teve. Uma outra ideia, uma outra possibilidade que está em discussão no Congresso Nacional. É a criação de um instrumento chamado Sessão onerosa de direitos de água. É, o projeto de lei do Senado 495 2017, ele foi apelidado de mercado de água, mas na verdade não é um mercado de água, porque não existe é, negociação, não existe venda, compra e venda de água, na verdade o que ocorre é uma sessão de direitos mediante pagamento. É uma ideia muito interessante, né, porque num momento de crise, em que não há água suficiente para todos, um usuário poderia ceder o seu direito para outro e receber uma compensação por isso. Então, por exemplo, um irrigante poderia ceder uma parte da sua quantidade de água otorgada para a cidade, e a cidade pagaria né, por essa cessão. Então, o irrigante compensaria o seu prejuízo e a cidade teria a garantia de água é, para atender a sua demanda. É, um exemplo de onde isso poderia ter sido aplicado, foi o caso da escassez que nós vivemos aqui em Brasília, não sei se lembra de 2016, 2017, inclusive tivemos aí rodízio, na minha casa, por exemplo, teve rodízio uma vez por semana, e, enfim, é, então houve uma situação de escassez hídrica, é, a bacia que abastece né, uma boa parte do Distrito Federal é a bacia do Descoberto, que é uma bacia que tem uma intensa atividade agrícola, foi necessário estabelecer regras de restrição de uso para os irrigantes da Bacia do Descoberto, e não houve, né, não, há, não há um instrumento ainda né, de compensação ou de pagamento por esses direitos que foram restringidos. Mas se houvesse, a CAESB, por exemplo, poderia ter pago né, para esses irrigantes pela água que eles deixaram de utilizar. Eles poderiam ter cedido temporariamente os seus direitos para a CAESB, mediante um pagamento. E, com isso, eles não teriam tido o prejuízo que tiveram em função das restrições de uso e a CAES teria é, a quantidade de água necessária para atender a população de Brasília garantida, né? se esse instrumento, por exemplo, tivesse já regulamentado. É, então, eu finalizo aqui. Agradeço pela atenção de vocês. Deixo o meu e-mail e o meu é, Instagram para quem quiser entrar em contato comigo. E finalizo... Com uma frase do escritor mineiro João Guimarães Rosa, que diz que a água de boa qualidade é como a saúde ou a liberdade, só tem valor quando acaba. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Patrick. Uma excelente apresentação e muito ilustrativa. Né? Só quem tem, tem atuação institucional consegue revelar todos esses aspectos que são aspectos relevantes e, e atuais né, da regulação há algumas pessoas inscritas então vamos passar de imediato a elas ah, por favor, Lucas Dias Olá, me escutam bem? sim pois bem, boa noite professor, boa noite doutor Patrick e boa noite colegas então, minha pergunta é a seguinte é, dentre os objetivos da Política Nacional de Recursos Hídricos está a prevenção contra eventos hidrológicos críticos. É, e diante disso, o senhor pode exemplificar medidas regulatórias recentes que foram ou podem ser tomadas para evitar essas disfuncionalidades? No, no, no uso múltiplo das águas, frente ao atual cenário de escassez em determinadas regiões? Pois não, Lucas. É, como eu mencionei, é, nós estabelecemos regras previamente definidas é, que visam restringir os usos em situações de escassez. É, eu citei o exemplo. Do Reservatório Armando Ribeiro Gonçalves, mas é um exemplo. Nós temos regras como essas estabelecidas em mais de 40 é, sistemas hídricos do país. E mais recentemente, eu posso dar um exemplo recente: agora a região hidrográfica do Paraná, né, que está no noticiário. É, a, nós estabelecemos regras para a, o uso da água nessa bacia, visando preservar os usos de navegação, os usos de. Turismo e lazer no reservatório de Furnas e Mascarenhas, a navegação na hidrovia Tietê-Paraná. Então, estabelecemos regras de operação dos reservatórios tá, dessa bacia, visando é, é, prevenir os impactos dessa é, é, situação extrema, né, desse evento crítico de seca que está ocorrendo. Então, temos, inclusive, no site. É, é, da ANA, existe uma página específica dedicada à região hidrográfica do Paraná. Lá você pode encontrar essas regras que são efetivadas por meio de resoluções da Ana, é, visando assegurar os usos múltiplos. Tá certo? Certíssimo. Obrigado. Muito bem, o próximo é o Eduardo Lima. Olá, boa noite. Está é, tá dando para me ouvir direto? Né? Sim boa noite professor Patrick é, gostaria de tirar só duas duas dúvidas rápidas né é, queria saber basicamente a primeira que é não sei se houve uma atuação da Ana né no processo de, de trans, da transposição né do rio São Francisco e se houve eu queria saber como que que, que foram os resultados né obtidos com com, com, a, com essa questão da transposição né? E a, a segunda questão é como que a regulação, né, no caso da ANA, ou da própria Adasa né, aqui em Brasília, poderia ter ajudado né, para impedir tipo, aqueles gatos né, que foram feitos na, no sistema do descoberto, né, na, na barragem, porque realmente, como o senhor falou, muitas, muito, teve muito, muito desvio né, de água pela questão da irrigação, né, e às vezes até foi além da, da otorga que, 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 que eles tinham. E como que a regulação da própria ANA ou da DASA poderia ter ajudado para impedir né, esse tipo de, de gasto, né, entre aspas, assim? Pois não. Eduardo, é, a transposição de São Francisco é um uso de recursos hídricos, como todos aqueles outros que eu mencionei. Então, ele também está sujeito a uma autorização do poder público. No caso da transposição, foi emitida uma outorga pela ANA tá, em 2005, que avaliou se havia quantidade de água no Rio São Francisco suficiente para atender aquela demanda, e após essa avaliação foi emitida então uma outorga, essa autorização. É um uso que começou a funcionar em 2017, então, por exemplo, eu citei aquele reservatório Epitácio Pessoa, que atende a Campina Grande, né? ele estava à beira do colapso, e ele só não entrou em colapso porque teve a chegada das águas da transposição do São Francisco por meio do eixo leste. Então, nós autorizamos, nós acompanhamos, monitoramos e regulamos é, essa transposição. tá? Então, ela é regulada pela Ana. E os termos da autora, se você tiver interesse em conhecer mais, você pode entrar em contato comigo pelo meu e-mail, que eu posso te passar o ato de autógrafa e todas as condições que foram estabelecidas. Com relação a, aos usos irregulares, a sua pergunta em relação ao reservatório do descoberto, né? Esse, de fato, é um desafio para os reguladores. Né? Nós temos. Uma quantidade enorme de usuários, vocês viram lá nos primeiros quadros, são 240 mil usos no país, né? e não temos condições, obviamente, de estar em todas as captações, todo o tempo, verificando se eles estão usando o que lhes foi autorizado. Então, para isso, nós temos algumas ferramentas tá? de é, acompanhamento remoto. Então, nós utilizamos imagens satélite, para, por exemplo, verificar a área que está sendo irrigada e a, quantidade, e a área irrigada ela diz para a gente qual é a quantidade de água, porque é proporcional, e podemos identificar com isso se ele está descumprindo a autórgata. Nós também utilizamos dados de consumo de energia elétrica, nós temos uma parceria com a ANEL, e nós acessamos os dados de consumo de energia elétrica de todos os usuários de irrigação. Então, com isso é possível fazer uma correlação com a quantidade né, de água. E utilizamos outros instrumentos, temos drones... É, e finalmente temos também as idas a campo com a nossa equipe para fazer a verificação em loco. Então tem várias estratégias para coibir né, esse tipo de uso irregular. Temos parceria com a Dasa também. Estamos em vias agora de delegar fiscalização da Ana para a Dasa para ela poder também fiscalizar os usuários federais aqui no Distrito Federal. Então existem várias estratégias. Mas eventualmente pode realmente acontecer de um outro usuário é, utilizar a água sem a devida autorização, tá? Bacana, obrigado, é, O próximo inscrito é o Guilherme Campos. Boa noite, pessoal. É, minha pergunta, na verdade, eram duas, e uma delas o senhor acabou de responder, que era bem nessa noção de quais seriam os mecanismos, as técnicas utilizadas para entender se está sendo usado mais água do que deveria ou se está existindo algum tipo de desvio mas aí me surge justamente a dúvida de quais são os mecanismos de sanção que a Ana dispõe e se eles são conjugados com algum outro tipo de órgão como funciona isso e a efetividade deles se eles realmente se mostram nos dois sentidos como uma prevenção ou seja eles desestimulam o descumprimento das regras que são impostas e principalmente essas que o senhor diz que acontecem eventualmente de acordo com a cheia ou, ou a precariedade dos recursos e se na fase de punição eles servem como uma forma de reparo também? Sim. Muito bom, Guilherme. É, como eu falei, né, nós é, utilizamos a lógica da regulação responsiva. Então, no início, né, nós vamos é, aos usuários, apresentamos a situação para eles em reuniões públicas e mostramos que, se não houver uma redução dos usos, haverá um colapso e todos perderão, né? Então nós com isso já temos uma expectativa que uma parte dos usuários, é, que são aqueles chamados usuários ou atores virtuosos, já mude o seu comportamento é, para evitar né, o colapso do sistema hídrico e o prejuízo que eles vão ter, né? E o exemplo disso é aquele gráfico que eu mostrei que os próprios usuários eles impuseram assim mesmo, restrições mais rigorosas do que tinha, o que tinha sido estabelecido. Pelo regulador, né, para que eles pudessem ter uma condição melhor de disponibilidade hídrica e depois usar mais. Então, com essa ação, vamos dizer, inicial, nós já temos os primeiros resultados. Mas é claro que nem todos os usuários são virtuosos. Nós temos os usuários racionais, que são aqueles que fazem a conta, é, comparando o, o, o benefício né, de descumprir a regra versus o custo da sanção. E temos, por último, os irracionais, que são aqueles que, enfim, é, descumprem as regras. São, são descumpridores contumazes. Então, nós temos para isso uma escala progressiva de penalidades, que começa com uma advertência, com um prazo para ele se adequar, depois passa para multa diária, e depois de 30 dias, se ele é, é, não cumprir, ele pode sofrer até o embargo né, da sua captação. Então, já tivemos casos de usuários que foram embargados, que nós tivemos que. É, é, lacrar a bomba dele, né? e ele ficou impedido de utilizar a água. Então, existem essas sanções que estão regulamentadas e podem ser aplicadas para os usuários. Tá? E, por último, podemos até revogar a outorga dele, ou seja, ele perde o direito que ele tinha de uso da água, né? que normalmente é de 10 anos, ele perde esse direito, e se ele quiser depois pedir, ele tem que entrar numa fila e está sujeito a não ter a disponibilidade. Tá? Então, ele tem que sair da bacia. Perfeito, muito obrigado. É, o, o próximo é o Amauri, José. É, boa noite, professor. Boa noite, colega palestra. É, o senhor falou diversas vezes sobre a questão da crise hídrica no, atual né, no rio, na bacia do rio Paraná, né? E esta semana, né, é, nós pudemos conhecer uma pesquisa feita pelo é, MAP Biomas, né, se eu não me engano, em que ele falava que, em que os pesquisadores concluíram que nos últimos 30 anos, desde o pico em 91, o Brasil já perdeu cerca de 15% da superfície de água, e especificamente apontando um problema. Aí, em relação ao rio Paraguai, né, que é da bacia do Rio Paraná, e que, vamos dizer, assim, o, o Pantanal, eles apontavam que desde 1985 este rio é, havia perdido, alarmante, né, na superfície de água, né? Inclusive, a, a, a chamada para a notícia era: o Brasil está secando. É, é, nos exemplos que o senhor deu né, de tô em, é óbvio, no, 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 nos cuidados para o uso constante, mas mecanismos para é, fazer com que a crise ela seja mitigada. Por exemplo, o senhor falou em relação à, à ideia que havia em relação à bacia do Rio do né, de, de uma compensação, né, para que os usuários, né, não utilizassem a água e a CAESB pudesse, pudesse fazê-lo. Pois bem, é, é, parece-me que parece-me que em relação a muito de longe a questão se verdade é, né, é, da diminuição drástica do, do Pantanal, né? é, é, pode ser que é, mecanismos de curto prazo né, não sejam suficientes. Né? Talvez é, uma solução passasse até pela própria restrição, né? se é que a causa é esta como uma das causas é, uma própria restrição da, da, da agricultura né? nessa, nessa região, que a gente sabe que justamente a partir dessa região, é, com esse problema da diminuição da superfície de água do, do Pantanal. Então, assim, né, a, a regulação responsiva nesse caso, né, e no caso da, da ANA especificamente, né, ela poderia atuar não em relação especificamente ao uso direto da água pelos usuários, né, mas a, um, a, a própria é, a, a possíveis causas né? Da, da diminuição da água disponível se percebido, né, que poderia ser a agricultura. Tá. A Mauri, é, eu tive um pouquinho de dificuldade de conseguir acompanhar todo o seu raciocínio porque teve algumas falhas, mas eu, eu acredito que eu tenho entendido que a, a sua questão está relacionada com as medidas né, que podem ser tomadas de mais médio e longo prazo para a gente evitar que essas situações aconteçam. Né? As medidas que eu apresentei aqui são medidas que são tomadas em situações de crise, né? mas é, você pergunta se haveria outras medidas que poderiam ser tomadas com um horizonte maior de tempo, de médio e longo prazo, que evitassem que essas crises acontecessem, que evitassem que a escassez né, acontecesse. Então, sendo nessa linha, é, é, o que eu posso dizer é que a política de recursos hídricos ela tem outros instrumentos, né? e ne, no âmbito desses instrumentos existem sim medidas que são adotadas. Eu mencionei os planos de recursos hídricos, esses planos eles têm uma série de medidas a serem implementadas de médio e longo prazo nas bacias para aumentar a disponibilidade de água, para garantir ou aumentar né, a disponibilidade de água e eu posso citar como exemplo o tratamento de esgotos, por exemplo, que aumenta a quantidade de água em termos de qualidade. Ele melhora a qualidade de água dos rios, com isso aumenta a disponibilidade. Outra medida é a construção né, de reservatórios, como eu mostrei no Nordeste, eles são fundamentais. Eles aumentam né, a quantidade de água garantida. Né? E também medidas aí de reflorestamento, é, é, de preservação de nascentes de estímulo, né, a produção de água, que é um conceito interessante, é, é o conceito do, poluido, do, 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 do do pagamento por serviço ambiental. Então, o um produtor rural que faz um bom manejo do solo na sua propriedade, um bom manejo da água na sua propriedade, ele contribui para melhorar a qualidade da água, a quantidade da água no rio, e com isso ele recebe um pagamento. Então, existem né, ações nesses planos de pagamento por esses serviços, com recursos da cobrança, e com todas essas ações em conjunto, a gente busca é, garantir a quantidade de água para que ela não diminua e até, eventualmente, aumentar a quantidade de água. Mas são ações, a Mauri, que elas têm um tempo para dar um resultado. Né? A gente não pode contar com essas ações para resolver a crise. Na crise, a gente tem que tomar medidas mais imediatas, mais de curto prazo, para garantir o atendimento aos usos. Mas existem ações sim né, dentro da política e elas são implementadas. tudo bem é, acredito que nós é, tenhamos chegado ao final das perguntas é, eu mesmo tinha uma curiosidade é, Dr Patrick sobre a o funcionamento institucional dos comitês de bacia e bacia hidrográfica se eles realmente é, se eles têm algum tipo de institucionalidade em produção normativa né, nesse sentido ou se cada um funciona de uma forma mais ou menos uh, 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 a depender né, da conformação dos seus membros. Né? E, se, e se há alguma medida né, da agência que possa, que, que, que determine, ou pelo menos encaminhe, né, a forma de agir desses comitês? Sim. Sim, os comitês eles estão previstos na lei como um fórum né, deliberativo. Eles são criados por decreto do presidente da República, no caso dos comitês em rios interestaduais, e por decreto do governador do Estado, no caso dos rios estaduais, e eles têm competências formais. Tá? Então, a aprovação do plano de recursos hídricos da bacia, por exemplo, é uma competência do comitê de bacia, ou seja, o comitê que vai dizer quais são as ações que devem ser implementadas naquela bacia. Outra competência do comitê é a definição do enquadramento. Então, qual é a meta de qualidade de água a ser atingida em cada corpo hídrico daquela bacia? Eu quero uma bacia toda classe especial, e né? isso tem um custo. Ou eu aceito em alguns locais uma classe menos restritiva. Né? Uma outra decisão é a cobrança pelo uso da água, o comitê que estabelece os mecanismos e valores. Então, os próprios usuários que vão pagar a cobrança, eles decidem qual vai ser o valor que vai ser pago. E depois que a cobrança é implementada, o comitê que decide aonde os recursos vão ser aplicados. Então, ele pode decidir priorizar um determinado grupo de ações do plano, que na visão dele é mais prioritário. E depois ele pode investir em outras ações menos prioritárias. Então, o comitê que toma essa decisão também, tanto da implementação da cobrança, dos valores a serem pagos, e da destinação dos recursos. Então, são alguns exemplos de competências formais estabelecidas em lei e que são exercidas por meio de deliberações. Então existem atos né, normativos dos comitês que são as deliberações e que a Ana deve cumprir, tá? Além de outras questões de participação nos né, processos, como eu mencionei aí, né, de tomada de decisão, é, é, e eles são fóruns né, de discussão de temas, de estudos relacionados à gestão da bacia hidrográfica. Então eles têm esse caráter de, de deliberativo e também de opinativo em outros assuntos. Tá? Mas eles, são, eles têm uma agência de bacia é, hum. que dá suporte ao seu funcionamento. Então, essa agência, por exemplo, ela elabora o plano, ela aplica os recursos da cobrança. Então, existe uma estrutura executiva, né? tem uma sede, tem um, um, um corpo dirigente, tem uma equipe de funcionários e essa agência, ela executa as decisões do comitê, ela dá suporte né, para o funcionamento do comitê e executa as decisões do comitê. Então, é uma instância formal que existe dentro da política, tá? Muito bem, muito obrigado. É, realmente foi muito esclarecedor. É, nós chegamos ao, ao, ao fim da nossa, do nosso tempo, mas... É foi uma, uma a, a palestra que mais até agora né gerou participação e perguntas é, é, tal a importância do tema né é, e eu então queria agradecer muito a, ao, ao, ao doutor Patrick por estar aqui conosco na sexta-feira à noite não é, é não é não é para os fracos né a sexta-feira à noite é algo que que demonstra o compromisso da, né, do, do superintendente com, com a causa e eu fico muito agradecido por contribuir com, a, com o ciclo de palestras e, e, com isso, eu lhe passo a palavra pro, para as palavras de encerramento e podermos é, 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 encerrar o evento. Professor Márcio, eu é que agradeço pelo convite e pela oportunidade de participar do ciclo de palestras, especialmente da... Da palestra de número 200, que é um, uma palestra especial, né, comemorativa. Né, parabéns ao senhor pela organização das palestras, das 200 palestras né, que foram realizadas até hoje. É, me coloco aqui à disposição para outros eventos, outras palestras, outras parcerias. Né? Eu, como disse, eu dou aula, eu gosto de dar aula, para mim é um prazer, não é nenhum esforço, nenhum sacrifício, fico feliz quando. É, nós temos perguntas, intervenções, dúvidas. Mostra que a palestra despertou o interesse né, dos alunos, a curiosidade. Então, fiquei muito feliz com essa palestra aqui hoje e, e me coloco à disposição para outros eventos. Então, muito obrigado, boa noite a todos, foi um prazer e até uma próxima oportunidade.